foi as primeiras coisas que você começou E já tinha saído da escola, que aí realmente eu fui me interessar por Instagram, me interessar, tipo assim. Eu acho que eu já tinha Instagram, porque eu tinha um fã-clube pra Tássia Coleia. Pra quem? Pra Tassiela Coleia, não conhece? Não conhece a Tassi? Ela é muito antiga de make, mano. Aqui, ó. É. Olá, meninas e meninos! Não? Ela fez eu assistir outro dia esses vídeos de 2012 do meu. Aí você assistiu, você falou, nossa! Eu amava. Ela olha a franja que eu queria fazer. Eu amava a Tassi. Amava a Tassi, muito. Aí eu baixei o Instagram pra ver ela, só que eu não mexia muito, assim. Aí realmente comecei a criar. Aí eu criei um perfil meu. Na época, aí você já tinha 16, né? Já tinha 17. Aí criei um perfil meu, comecei a adicionar pessoas. Aí, nisso, conheci a Malu. Que aí eu vi ela no meu Explorar do Instagram. Foi tipo, uma das primeiras pessoas que apareceu no meu Explorar do Instagram. Caralho, então você usou a internet no modus internet mesmo, que é tipo assim... É... Tô descobrindo. Explorar? Mas peraí, você... eu tava descobrindo, assim, como mexer, apareceu ela... Aí eu fiquei, nossa, aí comecei a seguir. Gostei das coisas que ela postava. Aí ela falou assim, gente, postei vídeo lá no TikTok. Eu falei, TikTok? Você não sabia o que era? Não era. E aí quando falava Musical.ly ainda, eu não sei até hoje, tipo, como que era o Musical.ly, não sabia. Minha irmã usava, você tem ideia, a Manuela? Nossa, não sabia. E aí... Era uma parada meio de dublar. E aí... era um negócio de dublar. E aí eu fui e baixei o TikTok pra seguir ela. E ó, hoje a gente é melhor amiga. Que foda isso, mano. Mas tá, e aí a gente comecei a seguir, comecei a criar TikTok. E aí eu comecei... Mas calma aí, o que você criava? O que foi? Quando então, você falou, nossa, vou virar... Não, só baixei até aí. Só o quê? Só criou o perfil. Ah, tá, entendi. Só criei um perfil. Aí eu comecei a gravar uns vídeos com a minha mãe muito brava. Minha mãe sempre trabalhava ali. Ficava muito brava. Mas o que que você viu esse insight pra gravar? Porque até então você era muito tímida, né? Tipo, querendo ou não, pra se mostrar, pra ter perfis e tal. O que que foi que te deu essa coragem de, tipo assim, quero postar, quero fazer um vídeo meu? A minha terapeuta. Sério? Inclusive, um beijo, Cris, te amo, não sei de onde você tá. Linda, minha diva. Por quê? O que que vocês conversaram? Tipo, vocês poderiam falar, né? E o Quinha também, né? Quando eu baixei o TikTok, eu vi que muitas meninas biscoitavam, né? Uhum. Pagava de bonita. E eu tinha uma autoestima elevada. Aí eu fui e gravei até alguns vídeos, tipo, biscoitando assim. Nisso, eu postei, tipo, dois. Não viralizou. Mas conheci boas amigas. Cheguei até a Malu. Ô, menina, me deixa aí. Aí, enfim, conheci um monte de gente. Nisso, conheci a Gabisteca. E aí, a Gabisteca foi na minha casa. Mas, assim, amigas virtuais. Não postava ainda, não trabalhava com internet, não ficava postando com frequência. Mas fiz essa amiga virtual, que foi a Gabisteca. E a sua mãe, calma aí, a sua mãe, pra lidar agora com o que tava vindo... Amizades virtuais. Amizades virtuais, pra você que sempre foi uma menina muito certinha, que não tinha isso antes. Você vivia uma vida analógica, meu. Então, como eu sempre fui muito certinha, minha mãe sabia que ia chegar uma fase onde eu ia sair. Tá. Um pouco. Ia pra dar uma despirocadinha. Um pouco e voltar. Então, ela me respeitou muito nessa fase, assim. Ela me apoiava. Ela só, tipo, queria que eu ficasse segura. Né? É. Ela só me preocupava com a minha segurança, assim. Tipo, ah, onde você tá? Onde você vai? Enfim. Xiu, menina. Aí, que me desconcentrou. O que eu falo agora? Tava falando da Gabisteca na sua casa. Aí, a Gabisteca foi e falou assim, nossa, você conversando com a sua mãe é incrível. Eu dou muita risada. Por que você não grava isso? Porque eu e minha mãe, a gente tinha o hábito de conversar muito, a gente era muito amiga. E a gente tinha o hábito de sempre jantar juntas, conversando. Tipo, a gente não tinha televisão, não tinha celular, nada. Era só meu momento com ela, assim. Da hora. E aí, depois, quando a gente jantava, a gente ia pra cama e ficava assistindo TikTok, ouvia série, enfim. Isso pra você era super comum, mas outra pessoa viu e falou, nossa, diferente essa forma que você fala com a sua mãe, foi meio que isso? Então, as pessoas, na verdade, eu acho que... gostavam da relação que a gente tinha, assim. Porque a gente era uma relação muito aberta de amigas. E aí a gente foi... E aí eu comecei a gravar com ela escondido. Tipo, eu coloquei o celular assim no copo. Puta, que vídeo foda. Qual foi o primeiro? Foi um falando que eu tinha feito bronzeamento... Artificial? Artificial. Era verdade? É, realmente tinha feito bronzeamento. Mas aí o bronzeamento... Aí eu falei, mãe, você não percebeu nada? Na máquina ou no creme? Não, no creme. Tá. Aí eu falei, mãe, você não percebeu nada? Ela falou, o quê? Que você tá laranja? Aí eu falei,
É, fiz bronzeamento. Aí ela, bronzeamento onde? Eu, na Malu. Ela, mas como? Foi no sol? Eu falei, não, passei o bronzeador. Ela falou assim, bronzeador dá câncer. Aí eu falei assim, mas tá bonito ou não? E aí acaba o vídeo. Foi isso o vídeo. E esse já deu um boomzinho? Já fez uns... Não, esse vídeo eu acho que bateu 8 milhões, assim. Mas de cara? De cara? Tipo, subiu muito. Em um mês eu ganhei 1 milhão no TikTok. Ah, mamãe... Carol, causa... que isso, onde você, mano, tinha esse feeling do corte seco, do humor, da parada? Porque, querendo ou não, beleza, você fez um vídeo, mas ele já era... Ele já tinha humor ali. Beleza, eu também, meu primeiro vídeo do McDonald's lá tem um humor, mas eu não sabia fazer. Meio que acontece na espontaneidade ali. O lance do seu com a sua mãe tinha muito corte seco, as suas respostas, é, e as perguntas da sua mãe também era muito boa. Da onde vem isso? Eu não sei. Mas você não tem ideia? Não tenho ideia. Se é alguma série, alguma coisa, porque de coisas que você assistia, porque... Esse seu tato, esse seu feeling, ou também por você... Eu acho que... Você é uma geração mais nova, acho que a geração mais nova também já tá com isso assim, né? Eu não sei se é porque eu e minha mãe, a gente assistia só Tata Werneck. Do caralho. Era a única coisa que a gente assistia era Tata Werneck. Você é louco, melhor... Então eu não sei se eu tinha alguma coisa desse seco por conta dela. Com certeza, inconscientemente, te ajudou muito. Pode ser muito, então eu acho que se foi por conta dela. Tá, quando você lançou esse vídeo e começou a viralizar, você falou, é isso, a minha vida vai ser isso agora? Você já... Não. Não? Falei, é legal, vou passar outro. Aí começou a virar, tipo, aí eu contei pra minha mãe. Falei, mãe, olha o que tá acontecendo. Ela falou, caraca. Ela não imaginava. Aí ela ficou brava, porque tinha alguns que ela xingava a empresa dela, e aí eu postei e subiu. Mas ela xingava dando nome? Ou ela só falava, essa empresa do caralho, não sei o quê, papapá. É... Mas ela não dava o nome, tipo assim, eu trabalho na empresa não, tal e não, tal nunca expus a empresa. Tá. Ah, entendi.